fã de Brasfoot aí, queria jogar Brasfoot online, vai gostar desse jogo, Futebol Team. Aqui você pode criar seu jogador, como eu fiz aqui com o meu, ó. Criei o Shevchenko 88, beleza? Você pode colocar a posição que você desejar e, inclusive, treinar ele aí, evoluir ele. O meu já tá no nível 45, você pode escolher a face aí do seu jogador também. Inclusive, galera, já montei aqui o time Champions Game, ó. Se você tem interesse em ingressar no meu time, para a gente conseguir aí entrar num campeonato, o link está na descrição para você estar acessando. Porém, para vocês conseguirem aí entrar no time Champions Game, se você for goleiro, você tem que ter pelo menos 15 aí de nível, né? Zagueiro 25, meio campo 35, e para jogar no ataque ali junto com o Shevchenko e o Nick Stone, você tem que ter pelo menos aí o nível 45, beleza? Com certeza vocês vão conseguir, vão ser bem-vindos ao time Champions Game, e a gente vai ingressar aí num campeonato. Temos aqui as ligas que a gente pode estar ingressando também. Liga Brasileira tem a quarta divisão ali até o Grupo H, galera. Olha que legal. Então a gente vai estar podendo ingressar aí. Esse jogo é online. Você pode estar aí jogando pelo PC, pelo celular, tá certo? E quando você alcançar aí o nível 40, igual eu alcancei aqui com o Shevchenko, você vai estar podendo criar o seu próprio time e recrutando aí seus amigos para você estar aí entrando numa competição também. Então é bem legal esse jogo. Vocês vão gostar, tenho certeza. Beleza, galera? O link tá na descrição para vocês se inscreverem e cumprir aí o tutorial. Chegar no nível 15 é muito fácil. Escolhe uma posição aí pro seu jogador e procura aí o time Champions Game, que vai ser um prazer aí jogar com vocês.